E aí, galera, beleza? Sejam muito bem-vindos aqui no canal. Quem fala com vocês é o André. Galera, estamos aí com o The Amazing Spider-Man. Vou fazer esse vídeo aqui, tá? É um vídeo experimental. Se eu tiver bastante views nesse vídeo, eu vou continuar aí fazer a série desse jogo, tá bom? Igual o Xenoverse também lá que eu estou esperando lá, mas tem poucas views, cara. Tem uma votação para fazer no Twitter sobre o Xenoverse lá, o Dragon Ball Xenoverse. Vote lá, galera. Se eu sentir que vocês querem mesmo, faça aí a série, beleza? A mesma coisa se aplica aqui ao The Amazing Spider. Vamos dar início aqui. Deixa eu aqui essa unidade de memória. Deixa eu mexer aqui em algumas coisas para ver. Dificuldade. Vou deixar normal. Volume. Opa. O áudio que eu vou deixar sem áudio. Eu não sei se. Tem direitos autorais aí, então é melhor não, né? Não deixar. Beleza. Normal, vibração, tal, dificuldade, beleza. É isso aí mesmo. Vamos lá para o jogo. Aqui, ó, normal. Here to get you out of this asylum. But you put me here, and with good reason. I can't. I know, it's crazy. But time's running out, Connors. Something bad has happened. Something really bad. Capítulo 1, Oscorps. Não sei o que lá, amigos, não sei inglês, né? Deixa eu ver o que tem que fazer aqui. Tá, beleza. Vamos dar um esquema aqui. Oscorp. 5 minutos. Antes do incidente, acho que é isso. Hey. Thanks for coming with me, Pete. You're brave. We're gonna have to be careful here. I'm not supposed to be here after hours. I hope it's better than the first time I snuck in. That was not fun. We're not sneaking. We're investigating. Weird things happen here after hours. Stuff that Dr. Smythe's trying to get rid of. He's not a bad guy, you know? He wants to turn his company around. Yeah, that's what the video said. So, what exactly is rotten in the state of Oscorp? I think they're continuing Dr. Connor's work. Cross-species experiments. Come on. Whoa, now. Like, making more lizards? Making more everything. I'm not sure, but we're gonna find out tonight. Oscorp has the geniuses and the resources. Why can't it be a benefit to people? That's why I came back. And Dr. Smythe wants to change things. I know. His brilliant research will usher in a new era for all humanity. Huh. Okay. Just wait a second. Vamos entrar numa área restrita, né? Well, we're definitely safe out here. We'll never get in. We're in. Keep your head down. Wow, look at all this. I knew Dr. Smythe was the nanobot guy, but I had no idea he had big bots too. I can't believe you get to play with this stuff every day. It never gets old. Whoa, what is that? Oh my god. This could be proof they're continuing Connor's work. Cara, o tamanho desse maluco, velho. Ufa! Que louco, que sorte! You were the one that had the sedator. How can he still move like that? I'm sorry, I gave him everything we had. Is everyone okay? Gwen? Are you alright? Yeah, thanks, Dr. Smythe. Hey, you kids are in big trouble. What are you doing here? It's okay, it's okay. They're with me. What are you doing here, Gwen? You know you're not supposed to be here after hours. Especially with a guest. Dr. Smythe, I am so, so sorry. This is my friend, Peter Parker. Peter Parker? Então a gente ainda é Peter Parker, não sei se já somos Homem-Aranha, né? I'm hearing a lot about you tonight. So, why are you oh, here? I'm totally to blame, Doc. I'm amazed at what you've done with Oscorp. When I heard about the changes you were making, you know, nanobots, I wanted to see them for myself. You worked with Connors, right? Funny finding you here now as I waste my time trying to dispose of these cross species. So this is a cross species?
You promised me that all of Connor's work was over. How many more do we keep here? I told you the truth, Gwen. The experiments have stopped. Cara, que droga, não as early as I'd hoped. No more humans turning into animals like Connor's did. But what you see here. De qualquer forma, eu entendi. Parece que ela está meio cabreira, né? Por essas experiências que os caras estão fazendo aí. Another one of these cross species? This is crazy. The lizard almost destroyed the city. What rational mind would continue to create these things? Changing the ethics of a large corporation takes time. Now, some scientists argue that these pathetic creatures have some benefit. But they lost that argument. As of tonight, these cross species disappear. We're shipping them to our biolab for safe disposal. Out of sight, out of mind. Has this thing eaten today? It always looks like that. They went farther with Connor's work. Bagulho feio, mano. The species in this room are incredibly dangerous, highly contagious. Hence the containment units. Hey, where'd he go? Come on out, little fella. That little fella is a walking disease. Any direct contact with it leads to infection. Infection leads to death. Or becoming a cross species yourself. I want to keep you human, Parker. Let's keep moving. Is there a cure? Well, for these things, no. They were never human to begin with. They were born in a petri dish. For the poor humans it infects, unfortunately not. Attempts to develop an antidote have been unsuccessful. I don't want to seem cruel, but you have to understand, that thing is pure vermin. Creatures like this brought Europe to its knees with the plague. É louco. I think he likes me. That's strange. It only reacts like that when it's around other... I mean... other handsome guys like me? I'm used to it. Unlike robots, biological creatures are unpredictable. I much prefer things I can control. Unpredictable. Vamos para outro nível aqui e vamos ver se vai começar o jogo já, né? Porque... Iguana? Vou falar ação, mano. Não quero cortar, porque senão não dá para pegar o fio da meada aí, né, mano? Our next stop is the nanobot. Lagarto ali. Excuse me, Dr. Smythe. I need someone with special clearance to help me take this down to B sector. Oh, I don't have time for this. Gwen, maybe it's a good thing you're here. You can deal with some of this bureaucratic nonsense. A punishment for trespassing. Go with him and catch up with us when you're done. Doctor, I think I'll escort her. You know, make sure she doesn't get... I understand. The beast is as enthralled by beauty as man is. Meet me in the lab when you're done. And don't wander. It's an order, Miss Stacy. Sure, Dr. Smythe. Come on, Pete. Great meeting you, Doctor. Likewise, Parker. Is that... You gotta be kidding me. That's taking things a little far, isn't it? It's a terrible legacy. But Dr. Smythe says we're putting it in the past. I believe him. What? What did you do to it? I didn't do anything. Peter, I think it senses your blood. It knows. It's clearly reacting. É louco, mano. Oh my god! They're breaking the glass! I shouldn't have brought you back. I can help. O que vai fazer? Sorry, Kate. You've got to clear this area. I'm not leaving you. Dr. Connor started this, and I want to finish it on my terms. Ah, não, velho. É outro negócio ainda. Você é louco. Someone else can. What? The rat. We gotta put a stop. What do we do? Emergency shutdown. My robot take control now. What are you doing? What? Nossa. Oh, louco. No. This can't be happening. No, no, no. Gwen, look at me. Gwen. Ixi, soltou todos eles saíram do bagulho, do lugar, da jaula. Nossa. Oh, louco.
Ah, já é Homem-Aranha, já, lá. Ferrou, hein, meu? Vai lá logo. Ih, vai ter que fugir então aqui desse lugar, mano. Gwen, are you okay? Agora. Ai, caramba, aqui não. Vambora, vambora. I can help you save the other scientists from abre, there. Abre, abre. These robots look like they want to eat me for lunch. Abre. Programmed to defend us against cross species, which ei, vai abrir, you technically are. So, yeah, watch out, Pete. Nossa, não vai abrir o bagulho, cara. Abre. Aí. Você é louco, cara. Vambora. Aqui. Aqui eu não entro? Opa. Opa, onde vai? Que isso? Ah, tá. Você é louco, mano. Vambora, vambora. E aqui tem que ir pra onde? Aqui não vai. Deixa eu pensar aqui, mano. Vamos entrar aqui, né? Vambora, vambora. Isso. More robots! Watch out! Nossa, tem uns bichos lá embaixo lá, mano. Every robot has to attack me? Ó, o louco. Vamos lá, vamos lá. Bora. Desviar, opa, aí, toma. Circuito só pra desviar. Isso. Nossa. Caramba. Ah, lá em cima, né? O que ele vai fazer aqui? Desce? Desce, filho. Isso. Que isso? Ah, pegar ela. Vambora então. Onde a gente vai agora? Aqui dentro. Ah, meu jogo é sinistro, hein, meu. Opa. Que é isso? Vamos seguir, vamos seguir. Aqui tem que ir pra cá. Nossa, será que esses bichos vão pegar a gente, meu? Right. Oscorp Security System. Quarantine's on the other side. Stay here, Gwen. I'll come back to get you. Deixa eu ver o que tem pra fazer, opa. Tá o Y. Se ativou uma parada, tá, vamos passar por ali, ó. Bora. E agora, embaixo. Vai. Ah, apertar o B? Bora, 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 bora. Ah, travamos o esquema aqui, vambora, vambora. Vai. Pra cá, B de novo pra travar a hélice. Bora. Vai, passa. Isso. Vambora, deixa eu dar uma acelerada aqui. Aê. Ah, tá. Só abrir a porta, então deixa eu só passar aqui agora, será? Vamos ver se é isso. Tá uns barulhos esquisitos aí, velho, você é louco. Desce. Cara, deixa eu grudar no chão, velho, pronto. Difícil sair daqui, meu. E agora? Peguei um negócio aqui, não sei o que é. Ah, tem que subir ali agora? Louco, meu. Vambora, vambora. Ixi, o que que tem agora, hein? Nossa, cheio de bagulho pra matar, velho. Robô. Vamos lá então, vai. Você vai ser o primeiro, velho. Ó, ó, disfarça. Disfarça. Desvia. Isso. Desvia aí. Bater, bater. Desvia, desvia, desvia. Ó. O sensor aranha dele é aguçado, hein? E aí, moleque? Isso.
Ó, oh. Muito louco, mano. Tô. Nossa. Muito rápido, né, mano? Ó. Ó, que louco. Toma. Acabou? Ih, abriu. Deixa o barulho lá, meu. Tem alguém ali, velho. Cadê a mina? Ela aqui. Beleza. Getting you to safety. Thanks, Pete. Agora só voltar por aqui, será? Pronto. Aí, moleque. I need to get the others before this really gets out of hand. Pete, I think we both know that this is already. Tinha que levar ela pra quarentena, né? Agora que eu vi ali. We'll have some answers. Find him. I'll try, but Gwen, I have to ask. What's gonna happen? To you. I don't know, but it's not going to be good. I'm infected, Pete. We all are. You remember what happened to Connors? This only leads to one thing. But what about the antidote? If it worked before, then... Connors was exposed to an earlier strain. You couldn't even call it a virus back then. It's evolved, mutated. There's no antidote to cure this. What if I stop all the cross species? There's no question they should be stopped, but even if they are, there's still a risk that the virus will spread. Gwen, stay calm. I'm not gonna let anything happen to you, okay? We'll figure it out. I'll find Dr. Smythe and the others. Hopefully, it's not too late. Wait, Peter. Take the Oz phone on the table. The what? It's the name of the Oscorp phone. It's still a prototype, but at least I'll be able to call you. Okay. I'll get back as soon as I can. Acessar o telefone, vamos lá. O que é pra fazer? Ataque. Ah, aqui é. Pra fazer o upgrade. Ah, aí sim, deixa eu ver aqui o que eu posso fazer aqui. Ataque, vamos atacar aqui com mais força, beleza. Tem outro pra fazer. Ah, tem mais um aqui. Não, aqui não tem. Já acabou, né? Acabou. Agora, vamos ver aqui embaixo o que mais tem. Opa. Alguma coisa relacionada à teia, né? Não tem mais. Tem uma mensagem aqui agora. Não sei ler. Que é isso aqui? Oscorp New Witch, não sei o que lá. É o áudio, dois áudios que eu peguei, né? I don't understand this. Ah, tá. Beleza. Did Smythe make it? Yes, I got him and the other scientists to the quarantine. But they're all infected. And the cross species? Where are they? I tried to stop them, but they escaped. Well, you caught me, the lizard. Why should these creatures be any different? You have no idea. Já estamos no capítulo 1 ainda, né? Vamos continuar então. O jogo até que é bonito, né? Pra época dele, né, meu? Bem feitinho, bem legal. Vamos lá, o que, que é o RT que aperta? Deixa eu ver, é o RT. Isso. Peter? Gwen, you okay? Que legal, cara. Segura. Louco, bateu ali nos postos, viu? Nos prédios. Onde que a gente tem que ir, será, hein? Vamos descer aqui? Opa! Ó, oh, da hora, velho. Que louco é isso? O que é isso? Deixa eu ver. Ué, tem um escudo ali, vamos. Deixa eu ver aqui, peraí, tem uma mensagem. Ah, não dá pra ler.
Cara, já tô no lugar, eu acho. Cheguei sem querer no lugar. Now that we can have a good look, we can confirm this is not the same reptilian creature that recently terrorized Manhattan. Strangely, it's... Cara parado aí, velho. Hey, come back! I'm pretty sure he's talking to you, right? This is not. Não, tem que matar esse bicho aí, deixa eu ver. Não, tá certo, vambora. Ai, ai, ai. Ah, tem que acertar alguma parte dele, isso. Ali, ó. Errei. Vamos ver, tá certo. Apareceu o RB, tem que apertar na direção que tá subindo, né? Ah, errei. Ah, aqui ó, essas coisas. Ah, tá. Desce, Fê. Aí, ó. Ah, pode crer, velho. Mais um ali, ó. Pronto, dá uma cacetada. Ó. Outro, será? Opa. Aqui, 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 ó, mano. É só assim pra matar esse maluco? Segura. Segura. Nossa, errei. Não, tem que pular, não vai. Sai daí, sai daí. Opa, cadê ele? Cobriu? Aí, deu certo. Oh, beleza. Ó, oh, que legal, velho. Isso. Ixi, sai daí. Ô, oh, louco. Aí, vou deixar esse raio pegar mim. Caramba. Agora, onde que eu vou em você, mano? Perdido agora. Aqui ó, ah, vai, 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 essa linha. Ai, isso, arregaça, pronto, sai, sai da reta. Ele bateu na perna dele, pra cá, vai, pra cá. Ai, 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 pegou, ai, segura. Tem lugar? Não, não, bora, bora. Não vai dar certo, não, não é ele, tem que aparecer o... Opa! O louco! Aí, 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 pega! Aí, moleque, vai, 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 vai! Opa! Desvia! Mais uma bordoada! E arrancou, isso! Sentiu, hein! Nossa, mais lugar agora! Caramba, mano, que bicho. Robôzão monstro, velho. Agora embaixo. Não é. Nossa, segura. Ai. E agora? Vem pra poder. Ué. Acho que pegou. Agora tô perdido, você tem que acertar, mano. Cadê? Onde? Sair da reta, né? Ixi. Vai, perto, perto, perto. Ué. Você quer pra acertar o bicho, cara? E agora, será que é pra fazer isso? Vamos ver. Não, não é, cara, não. Ah, tem que quebrar.
Pode crer. Com o B, né? Acerta. Isso. Aí, vai, acerta. Ele pegou. Ah, desvia. Sai daí. Vai recuperar energia. Nossa. Ele está secando esse fino, mano. Calma. Vermelho, hein? Tem que ficar de boa. Demora, cara. Aí mais um saco. Isso. Onde? Ele é quase. Não, mas já não tá mais andando. Mas desce agora. Nossa, pegou eu. I'm putting an end to this. Onde? Vai aqui, ó. Vai. Ah, agora sim. Any last words before I put you in the scrapyard? Que passa? Open your mouth. Nossa, vai dar no meio, hein? Caramba, mano. Pronto, aí galera, fiz a primeira parte. Vou postar esse vídeo aqui se você gostar mesmo aí. Se tiver bastante visualizações, aí eu vou continuar a série, beleza? Então, se você gostou, favorito, deixa seu comentário aí, compartilha nas redes sociais. Deixa um like também, pelo amor de Deus, que é muito importante pra mim. Compartilha aí nas redes sociais. Se você não se inscreveu no canal, se inscreva aí, beleza? Até a próxima, hein? Valeu!